e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Criança comendo banana, banhado, cheiroso, todo lindo.
A mãe da criança nessa altura do campeonato. Mas já tem almoço no fogo. A casa tá em ordem. Então agora eu vou dar um jeito nesse cabelo, né? Que agora. Eu tô cuidando do mesmo jeito de antes. Eu tenho que comprar só um matizador pra cuidar do loiro, né? Esses fios loiros. Já eu volto. Cuida! Voltei, vou aproveitar que o Luiz está dormindo para finalizar esse vlog e fazer minha maquiagem de hoje para mais um dia. Hoje é o dia 17 do nosso projeto, me tornando uma mulher extraordinária em 21 dias. Tá terminando já, como eu falei, né? Hoje é o dia 17. Glória a Deus por tudo que o Senhor tem feito na nossa vida. Nesses 17 dias, tem sido dias maravilhosos. Ai, eu cortei minha mão e nem sabia. Senti agora. Eu passei a minha lágrima de unicórnio, que eu sempre chamo de lágrima de crocodilo. Eu nunca vou esquecer daquele vídeo. Foi um vídeo que eu fiz mostrando as minhas maquiagens lá naquela casinha que a gente morou antes de vir pra cá, pro apartamento de volta, né? Eu tava esses dias conversando com os meninos. Agora eu vou passar a base. A minha base tá acabando já. Minha base da Avon, que é muito boa. Eu tava conversando com os meninos sobre o tempo, né? Esse ano, pra gente, parece que começou agora. A gente passou tanta coisa desde o início do ano que parece que o ano começou agora, sabe? Sabe aquele recomeço de 1º de janeiro, que a gente tem esperança de dias melhores. Parece que começou há pouco tempo o ano e já tá chegando dezembro, né? A Belinha faz aniversário em dezembro. Antes de ontem, é domingo, eu fui lá embaixo. Gente, eu amo essa base, sério. Eu fui lá embaixo comprar... Acho que foi tempo... Eu não sei o que fui comprar. E tava tendo uma decoração de um aniversário no salão de festa. E eu sempre passo quando tem... Eu sempre passava quando tinha festa e eu ficava pensando, quando é que eu vou fazer a festa dos meus filhos aqui? E eu passei, eu fiquei tão emocionada, eu fiquei assim... Comecei a chorar sozinha, falando com Deus pela oportunidade que Ele tem nos dado de estar no nosso lar de novo, né? De voltar pra cá, pra esse lugar que a gente por um momento achou que não era mais nosso, mas que nunca deixou de ser, né? Que é o nosso apartamento. E eu gosto tanto, sabe, do salão de festa aqui, eu acho tão bonito. Assim, eu acho bonito, é bem limpinho, o espaço é ventilado. Eu ainda sonho em fazer alguma festa lá. Não sei se vamos realizar em dezembro. A Belinha faz aniversário.
E se for da vontade de Deus, vamos fazer uma festa para ela, né? Com muita alegria. Mas parece que o ano começou há pouco tempo. Não parece que o ano está terminando. Não sei se você tem essa sensação, mas eu tenho. Foram muitas lutas nesse ano, né? Que todos nós temos enfrentado. Mas o Senhor tem nos dado vitória. Só de nós estarmos com saúde, né? Tantas pessoas faleceram. Infelizmente, muitas pessoas faleceram. Mas Deus tem o controle, né, de tudo. E se nós estamos aqui, se nós estamos vivos, é porque Deus tem um propósito na nossa vida. Então que você possa se alegrar, sabe, desse dia. É uma coisa que eu procuro muito, né, que eu sempre falo sobre isso pra você. Ah, eu tô sem minhas sombras. O Luiz quebrou todas as minhas sombras. Eu passei foi o blush aqui no meu olho, porque as minhas sombras quebraram. Vou ter que comprar uma caixinha de sombra para fazer minhas maquiagens. Então, que a gente possa ter alegria, sabe? Olhar para a nossa vida e agradecer a Deus por tudo que nós temos. Sendo pouco, sendo simples, mas nós temos. Eu tenho uma frase que eu sempre falo ela e sempre gosto de ficar pensando sobre ela. Se eu não tenho algo agora, é porque eu não preciso. Eu digo muito isso pra mim mesma. Às vezes eu fico pensando assim, nossa, eu queria isso. Aí na mesma hora eu lembro assim, ah, se eu não tenho, se Deus não me deu, é porque eu não tô precisando. Terminei já. Essa é minha maquiagem. Eu tô usando esse rímel aqui que não tem cor. Foi um amigo que me deu. Só que ele não tem cor. Eu preciso de um rímel também. Minhas maquiagens já estão bem usadas, né? Porque eu tô usando sempre. Os meninos estão ali fazendo, tocando música, na caixinha de música, pra acordar o outro. Quando eu penso que vou ter um sossegozinho, vai acordar o Luigi. Aí eles aprontam. Amanhã é assim, né? Não tem sossego, não. Terminei, tô bem rosa. Vou soltar aqui o cabelo pra ver como é que fica. Bem rosa. Tá? Bem rosa. Muito rosa. Deixa eu fazer alguma coisa aqui. Passar já tá muito claro, né? Poxa vida. Mas é isso mesmo. Que eu queria conversar um pouquinho com você. Eu vou finalizar por aqui. Eu vou botar aqui uma coisinha. Só pra dar um brilhinho nessa sobrancelha. Tô usando essa paleta aqui. Eu não sei me maquiar, mas eu gosto. Eu sempre falo isso, né? Eu me divirto fazendo maquiagem. É uma coisa que me relaxa, sabe? Quando eu tô muito estressada, quando dá, né? Eu venho pro meu cantinho e faço uma maquiagem. Acabei de editar o vlog que vai pro canal hoje. Esse aqui, né? Você tá vendo na quarta-feira. Terminei. Eu vou passar um pouquinho de gloss pra dar uma cozinha nessa boca pra gravar o vídeo de hoje. Esse aqui é da Belinha. O nosso dia hoje foi bem tranquilo. Fiz almoço, tava uma delícia. Tomamos café, fiz exercício. As coisas estão caminhando, né? A gente precisa viver um dia de cada vez. E esse cabelo tá muito cheiroso. Eu nem mostrei meu shampoo. Peraí que eu vou pegar ali. Tem que dar uma olhadinha nele. E, gente, tá muito cheiroso, muito macio.
Se você tem cabelo cacheado, eu super indico esse creme. Eu gostei bastante. Só porque ele tá sem definição, porque ele tava amarrado, né? Vou dar uma molhadinha nele. Mas tá lindo, não tá? Então é isso, amiga. Eu vou finalizar por aqui. A gente se vê no próximo vlog. Só queria conversar um pouquinho, né? Que a gente quase não conversa na correria do dia. E a gente se vê aqui amanhã no próximo vlog. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz, Senhor. Tchau. Pera aí que eu vou mostrar. Não, eu mostro amanhã. Amanhã eu vou preparar aqui o cantinho, porque a porta vai ter. Amanhã eu mostro o creme e o shampoo que eu tô usando no meu cabelo. Mas tá aí, ó. Tô gostando bastante. A palavra-chave desse vídeo vai ser vida. Se você assistiu até aqui, comenta aqui embaixo, #vida. Cuida!